Olá, queridos amigos. Esta profecia é dividida em dois capítulos, como uma única unidade, e contém uma profecia sobre Gog na terra de Magog. No futuro, Gog, juntamente com seus aliados, lançará do extremo norte uma campanha contra Israel após o retorno dos judeus do cativeiro assírio, assírio-babilônico, quando eles estiverem habitando pacificamente em sua terra. Então, o juízo de Deus destruirá Gog e seus aliados nos montes de Israel de tal maneira que Israel e as cidades vizinhas saberão que o Senhor é Deus e sua santidade será reivindicada. O ataque contra Gog, sua derrota e a de seus aliados jamais teve lugar na história, mas essa situação serve como símbolo prefigurativo. Para um triplo cumprimento. Em Cristo, os exércitos de Gog e Magog se unem para destruí-lo, mas Deus lhe dará a vitória final. Na Igreja, cumpriu-se inúmeras vezes ao longo da história. E no tempo do fim, Jesus obtém a vitória na segunda vinda e depois do milênio. Esta profecia nos ajuda a entender que, embora as forças do mal operem estrategicamente, para destruir o povo de Deus? Nós, como seu povo, não devemos esquecer que Deus está conosco, lutando cada uma de nossas batalhas. Sabemos e confiamos que muito em breve, Jesus virá novamente para nos buscar e o Senhor reivindicará seu amor, sua justiça e sua santidade. As forças que se opõem contra Deus um dia serão destruídas e no final, Prevalecerá não apenas o poder do Senhor, mas a sua justiça e misericórdia, levando aqueles que humildemente se colocaram ao lado dele, levando-os ao livramento final. Eu aguardo por esse dia. Você também, não é verdade? Que assim seja. Bênção para você no dia de hoje.